Quem que fez esse madeiramento? Quem? Ah, não sei. Hã? Foi o senhor não lembra? Fui eu? Olha aí, ó. Como que eu não estou lembrado dessa peça aqui? É, o senhor, nós que pusemos aí. Ela tem emenda? Hã? Tem aqui, assim. É. Olá. Ó, ó aquela ali, ó. Que peça. Olha a emenda. Vem ver a emenda aqui com esse crânio. Olha lá a emenda lá. Ai, emenda. Então fui eu que fiz. Foi, senhor. Olha a emenda, pai. Veja lá. Olha. Rapaz. Foi o senhor que fez. Então, ele tá falando que foi eu, mas eu não lembro. Foi o senhor que fez. Grandona, né? Coisa, me apaga da cabeça. Apaga. Vamos sentar mais lá. Senta lá. Ó, mas quando se trata de você tomar uma cervejinha, você não esquece, né, meu? Ah, não. Ah, não. Vem aqui. Vem aqui, Boquete. Vem aqui. Olha. Eu nem esperava chegar. Pô, daqui a pouco acho que vai chegar. Tá mudando, velho. Eu nem esperava chegar numa idade dessa. É. Meu Deus do céu, gente do céu. Meu pai morreu com 79. É. E eu já tô com. Já vou dos 86, né? Que beleza, né? Que beleza, né? Daqui 9 meses. Olha, tá até contando assim. Daqui 9 meses eu já passo o aniversário. Ele já pensou? Olha, voltando. Pra quem não queria, tá querendo agora. Não sei, mas eu chego até lá. Chega. Chega. Ó. Tomando cachaça do jeito que você toma, você vai até os 100 anos. Até o abençoado, desse jeito lá que eu vivo. Até o abençoado. É, apagou. No caso dele, que tem com esse bicho? Não tem nenhuma pessoa que vem em casa. De qualquer cidade, de qualquer longura que.